Thank you.
ele não dançar, eu não durmo de noite. Papai, eu vou dançar. Meu filho, faz tempo que você não ensaia, você não, não ensaia, não faz nada. Não, mas eu preciso dançar. Ah, que bonitinho. Eu preciso dançar. Esse é meu filho, Michael Jackson. Ai, meu Deus. Ele disse que apenas faço tango. Hoje é um show de tango. Ele falou, eu acho que eu sei de alguns. Qual é o tango que você sabe? Esse aqui, né? Olha só, eu vou chamar aqui os nossos amigos. Queria agradecer demais a presença de vocês, demais. Quando eu montei essa mostra, eu disse para eles, olha, nós, você escolheu essa profissão e a gente precisa de dinheiro para viver. Mas essa profissão, o objetivo não é só o dinheiro, é o aplauso, o reconhecimento, a gratidão das pessoas, pelo tudo que a gente pode ensinar e modificar a vida de quem não sabe dançar um dia e um dia, no outro dia, acorda sabendo, assim. Foi lá na escola, não sabia nada, aprendeu esquerda, vai e volta. E o dia começou, hoje já está no gancho, está no boleio, tem um montão de gente aqui que passou por toda essa fase. E esse é o trabalho. Aí vocês vêm, assistem a gente e aplaudem a gente também. Esse é o alimento da alma que a gente precisa. O resto é como papão. Mas não é só de pão que vive o homem. A gente precisa também de algo para o nosso espírito. E é arte. Esses meninos da arte. Obrigado pela ajuda, cadê o rapaz? Obrigado.